Lotérica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 98130-3463. Érica Explosão. Salão Realce, de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria, R$3,99. Açúcar Vida, R$3,85. Feijão Granel Novo, R$6,49. Café Toda Hora, R$3,99. Leite Piracanjuba, 800 gramas, R$26,99. Suco Trinque, 65 centavos. Molho Tomate, 2 quilos, R$7,50. Extrato Tomate Quero, R$1,99. 4 pães por R$1. Bebida láctea Olá, R$3,99. Papel higiênico novo, R$1,99. Creme dental Oral B, R$1,79. Água sanitária Mimo, R$1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou? Ligue 77 981 16 4010. Fale com Tony do Feijão ou 77 99900 3456. Fale com Ademildo. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia, a única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações. Ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77 3431 2198. FS Autopeças, Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções. Nossa visão é importante e devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade bem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento. TrioCJ.net, Web Rádio, Blog, Carro de Som, Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peus Supermercados, melhores preços no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Web Rádio, Blog e Carro de Som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações. Ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua nova. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, Trio CJ.net, blog, web rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia. Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio ruralfm.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Vamos juntos em mais um programa Rural em cima da notícia. O oferecimento é do TrioCJ.net, web rádio, blog, carro de som. Hoje é terça-feira, 19 de outubro de 2021. São 7 horas e 7 minutos em Poções da Bahia, 7 e 7. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não, estamos na concorrência. Enquanto isso, estamos aqui via internet, é legal. São várias opções para você nos ouvir, todas via internet, a partir das web rádios CJ.net, ruralfm.net. Estamos também ao vivo agora no Facebook Carlito Locutor, onde você pode ouvir e ver. Das 10 às 11 da manhã a gente repete também lá no canal Carlito B. Santos, no YouTube. E estamos também nos aplicativos Rádiosnet, Rádioscast e CX Rádio. Além do nosso próprio aplicativo que você pode baixar lá no Play Store. Procura lá web rádio CJ.net ou web rádio ruralfm.net e baixa aí para o seu celular, Android ou iOS. Então são várias opções para você nos ouvir, todas via internet. 7 horas 8 minutos agora. O meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas onde chega o nosso som. Muito bom dia a você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia, uma ótima terça-feira. Vamos conferir então o que será destaque no programa de hoje? Vamos lá. Às 7h09. INSS. Concessões de benefícios devem ser normalizadas só a partir de janeiro. Banco Central revela maior preocupação com inflação e riscos políticos no cenário bancário. O presidente Jair Bolsonaro afirmou nesta segunda-feira que o governo vai divulgar os detalhes da extensão do auxílio emergencial ainda nesta semana. O novo valor ainda não foi informado, mas, segundo Bolsonaro, foi definido no último sábado durante reunião com os ministros. Muito bem, 7 horas 9 minutos em Poções da Bahia, 7 e 9. Vamos conferir então os outros destaques aqui no Rural em Cima da Notícia. Olha, IBGE cancela processo seletivo para a contratação de 204 mil agentes. Você confere também já já aqui no Rural em Cima da Notícia. Vitória da Conquista, 2 foragidos que viajavam em ônibus são presos pela Polícia Rodoviária Federal. E ainda, Itanagra fica em primeiro lugar no quesito saúde e bem-estar em Prêmio Cidades Excelentes. Cidades baianas têm até o dia 5 para divulgar plano de adequação ao SIAF. Luiz Eduardo Magalhães, trabalhadores são mantidos reféns e 120 toneladas de milho são roubadas. Inclusive, essa é a matéria de seu Adevaldo Figueiredo, já já. 62% da população reduziu o uso de veículos devido ao aumento dos combustíveis, diz pesquisa. Vamos falar também de esporte, essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Web Rádio CJ.net, a gasolina de Poções em Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural, a amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Carlito Júnior. E também ele, Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, né? Cada quem na sua residência e eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo lá no Primavera. Ele já mandou as informações, daqui a pouquinho você confere aqui no Rural em Cima da Notícia. 7 horas 11 minutos, agora 7h11. Deixa eu agradecer aqui já o Matias Dantas, já tá ligado, vendo a gente aqui no Facebook, Carlito Locutor. Valeu, Matias, manda bom dia, deseja a paz do Senhor e ótima programação. Obrigado, Matias, amém. Para você também, um ótimo dia aí em São Paulo, em Budas Artes. Seu Adevaldo Figueiredo também já está ligado, manda bom dia para mim, para Poções e para Bahia. Valeu, seu Adevaldo, bom dia. A irmã de Leusa Santos também manda bom dia. Pede para mandar um alô para nossa terra lá, Cansanção. Valeu, irmã, obrigado pela sintonia. Alusão para todo o pessoal aí em Cansanção, né? Minha terra natal, muito bem. 7 horas 12 minutos agora, mandar alusão também para o meu amigo Vatinho e família, né? E nas capoeiras em Cansanção, ele que estava ligado ontem também, mandou um alô aqui no Zap, eu vim ver só depois do programa, mas está valendo, viu, Vatinho? Obrigado pela sintonia, se estiver ouvindo hoje também, recebeu o nosso abraço e continue ligado aí, sempre no nosso programa. 7 horas 12 minutos agora, 7h12. Vamos então à primeira informação, já chegando aqui no programa. INSS, concessões de benefícios devem ser normalizadas só a partir de janeiro. Essa informação estava ontem no bahia.ba e você confere também aqui no Rural em Cima da Notícia, às 7 horas e 12 minutos, 7h12. Pulou agora, 7h13. INSS, concessões de benefícios devem ser normalizadas só a partir de janeiro. O presidente do Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, Leonardo Rolim, admitiu que os prazos atuais para o recebimento de benefícios e a realização de perícia médica estão longos. E a demora se deve ao fato de as agências terem ficado fechadas por 6 meses e estarem funcionando de maneira mais restrita devido às determinações sanitárias da Covid-19. Acreditamos que em breve teremos um prazo adequado. Inclusive, assumimos um compromisso perante o Supremo Tribunal Federal em um acordo que foi feito com o Ministério Público Federal e com a Defensoria Pública da União, de um prazo de 90 dias para a concessão do BPC, benefício de prestação continuada, tanto da pessoa com deficiência quanto da pessoa idosa. Esse prazo começa a contar a partir de janeiro do ano que vem, esclareceu Rolim durante a audiência virtual da Comissão de Fiscalização, Finanças e Controle da Câmara Federal na última sexta-feira, dia 15. Presente na audiência, a representante do Instituto dos Advogados Previdenciários, IAP, Michelle Cataneu, afirmou que parte dos benefícios tem dificuldade de acesso aos serviços digitalmente. O meu pai de 70 anos não vai aprender a mexer no sistema do INSS, infelizmente. E assim como ele, toda uma geração que está se encaminhando para a aposentadoria e que vai ter, sim, dificuldade no acesso, defendeu. O representante da Defensoria Pública da União, Mateus Nascimento, afirmou que a falta de informações prestadas pelo INSS aumenta a judicialização de casos que poderiam ter sido resolvidos de forma administrativa, atrasando ainda mais o recebimento dos benefícios. Já a representante do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, IBPD, Adriana Bramante, afirmou que apesar de mais acessível, o INSS continua tendo dificuldades no andamento dos processos, uma vez que a análise dos pedidos é realizada pelos servidores, que estão em número reduzido. Ela acrescenta que os funcionários não estão dando conta da demanda, que nos últimos anos gira em torno de 2 milhões de processos. 7h15. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7h15 em Poções da Bahia. Bom dia, 7h15, Céu Rural em cima da notícia. Então tem essa primeira informação. INSS, concessões aí de benefícios devem ser normalizadas só a partir de janeiro. Bom, já pulou 7h16, hora do intervalo. Na volta você confere aqui. IBGE cancela processo seletivo para contratação de 204 mil agentes. Banco Central revela maior preocupação com inflação e riscos políticos no cenário bancário. Os detalhes já após o intervalo que vem aí. 7h16, a gente volta já. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria, R$3,99. Açúcar Vida, R$3,85. Feijão Granel Novo, R$6,49. Café Toda Hora, R$3,99. Leite Piracanjuba, 800 gramas, R$26,99. Suco Trinque, 65 centavos. Molho Tomate, 2 quilos, R$7,50. Extrato Tomate Quero, R$1,99. 4 pães por R$1. Bebida láctea Olá, R$3,99. Papel higiênico novo, R$1,99. Creme dental Oral B, R$1,79. Água sanitária Mimo, R$1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Peu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Peu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza e preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônigo Piton 25, bairro Lagoa Grande. Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 98130-3463. Érica Explosão. FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Floresvaldo no telefone 11 993139224. Rádio TrioCJ.net. Capas, tapetes, cortinas, camas, bancos e outros para o seu carro ou caminhão, você encontra na Tapeçaria Yasmin. Aqui você paga com seu cartão de crédito. Mais informações, ligue 77-3431-2515 ou zap 77-99106-2875. Tapeçaria Yasmin, Organização Silvio e Valdirene. Tapeçaria Yasmin, BR 116, quilômetro 559, Avenida Juscelino Kubitschek, 594, Pituba, Poções, Bahia. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou? Ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-99900-3456. Fale com Ademildo, escritório de vendas, na sede em Morrinhos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7h22, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h22. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net. A caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio ruralfm.net, amiga do Homem do Campo, a parceria com a TVI, TV Imagem, Caetanos e Caetanos, Cansanção. Deixa eu agradecer aqui ao Zé Valdo Neto, né, tá ligado, acho que é a primeira vez. Valeu, Zé, seja bem-vindo, bom dia, Zé Valdo Neto, muito bem. Meu amigo Fagner Pinheiro também já tá ligado, valeu, Fagner. É o Giló Barbosa, né, meu amigo aí, conterrâneo de Cansanção, amigo de escola também, estudamos juntos. Valeu, Giló, obrigado pela sintonia. Giló tá ligado também na gente aí em Cansanção. Manda aqui um bom dia a todos os ouvintes, né? Ao conterrâneo também, valeu, que Deus continue te abençoando, um abraço. Valeu, Gilão, um abraço, obrigado pela sintonia. Deus abençoe você e família também em Cansanção. O Giovanni Campos aqui de Poções também já tá ligado, manda bom dia. Valeu, Giovanni, bom dia. Carlos Mazen também curtiu a gente aqui, valeu, Carlos, obrigado pela sintonia. Eliane Gomes também curtiu aqui um dos nossos vídeos, o Joilson Silva também curtiu dos nossos vídeos, muito obrigado a todos, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. 7h23 agora, a sequência aqui do nosso programa, a informação agora é a seguinte: olha, IBGE cancela processo seletivo para a contratação de 204 mil agentes. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, anunciou nesta segunda-feira, dia 18, o cancelamento do processo seletivo para o Censo Demográfico de 2022. O concurso previa a contratação de 204 mil recenseadores e agentes censitários. De acordo com o IBGE, o cancelamento acontece porque o contrato com a empresa que seria responsável pelo processo, a Cebraspe, terminou e não será renovado. O órgão informa que as taxas de inscrição serão devolvidas e uma nova empresa será procurada para realizar o concurso. O processo seletivo para as funções de recenseador, agente censitário municipal e agente censitário supervisor, que estava suspenso, passará à condição de cancelado, comunicou o Instituto. O processo havia já sido suspenso em abril deste ano, após a aprovação do orçamento de 2021, que reduziu de R$2 bilhões para R$71 milhões o valor destinado à pesquisa. Então tá aí, infelizmente, IBGE cancela aí processo seletivo para a contratação de 204 mil agentes. 7h25, agora em Poções da Bahia, 7h25, esse é o Rural em Cima da Notícia. Olha, Banco Central revela maior preocupação com inflação e riscos políticos no cenário bancário. Essa informação da agência Brasil está onde também no bahia.ba, e você confere aqui no Rural em Cima da Notícia às 7 horas e 25 minutos, em Poções, na Bahia, 7h25. Banco Central revela maior preocupação com inflação e riscos políticos no cenário bancário. A inflação e os riscos exclusivamente políticos ganharam peso nos cenários traçados pelas instituições financeiras, segundo o levantamento do Banco Central, BC, divulgado nesta segunda-feira, dia 18. Os bancos afirmaram à autoridade monetária que o crescimento do preço dos commodities, a disrupção em cadeias produtivas, a crise hídrica e os riscos fiscais impulsionaram a escalada dos preços. Na visão dos respondentes, a persistência do processo inflacionário reduz a renda real e favorece a alta na taxa de juros, prejudicando a retomada da atividade econômica. Os riscos exclusivamente políticos advêm de incertezas relacionadas ao ambiente institucional, à antecipação da campanha eleitoral e à polarização política, diz a pesquisa. De acordo com o estudo, os riscos fiscais continuam sendo foco de preocupação, mas houve mudança na origem do risco. Preocupações fiscais relacionadas à pandemia se reduzem em razão do arrefecimento da crise sanitária e da diminuição dos gastos públicos para seu enfrentamento. Em contraste, há um aumento de preocupações com a possibilidade de implementação de políticas favoráveis à expansão fiscal que impactem a sustentabilidade das contas públicas, ressalta o BC. As instituições financeiras dizem que um possível aumento permanente de gastos do governo levaria à elevação do prêmio de risco, custo adicionado para cobrir eventuais impactos, exigindo maior esforço na rolagem da dívida pública e aumento de custo de funding, financiamento. Além disso, segundo o estudo, as preocupações com a pandemia se reduziram. Os termos que ganharam maior destaque na última pesquisa foram inflação, juros e reforma, e os termos que mais perderam destaque foram Covid-19, PIB, auxílio emergencial, desemprego e consumidores, diz o BC. O levantamento mostra ainda que 76% dos bancos entendem que o ciclo econômico está em recuperação. A fração dos respondentes que consideram o ciclo econômico mais negativo, contração, recessão ou depressão, se reduziu de 33% para 17%. 6%, refletindo a percepção de que o choque da crise da Covid-19 está se dissipando, ressalta. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7 horas 28 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h28, esse é o Rural em Cima da Notícia. Olha, Vitória da Conquista, 2 foragidos que viajavam em ônibus são presos pela Polícia Rodoviária Federal. 2 homens foragidos da Justiça foram presos entre este domingo 17 e sábado 16 em trechos da BR-116 de Vitória da Conquista, aqui no Sudoeste. Os 2 viajavam em ônibus interestaduais. O último caso ocorreu na tarde deste domingo. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, na Bahia, os agentes deram ordem de parada a um ônibus com itinerário São Paulo, Aurora, Ceará. Na abordagem, os policiais constataram que um dos passageiros tinha um mandado de prisão em aberto. O homem respondia por receptação e adulteração de sinal de veículo em São Paulo. Já no sábado, após abordar passageiros de um ônibus com linha Belo Horizonte-Recife, os policiais verificaram que um dos viajantes respondia por homicídio na cidade de Campina Grande, Paraíba. Questionado, o acusado contou que se envolveu em uma briga em 2006 que resultou no homicídio e que cumpriu pena por 3 anos e 3 meses, sendo solto por bom comportamento. O homem disse não saber do mandado de prisão contra ele. Após o flagrante, os 2 foragidos foram levados para uma delegacia da cidade. 7 horas 29 minutos, agora 7h29, hora do intervalo. Na volta você confere aqui: Jornada das Águas vai investir 6 bilhões de reais na recuperação de bacias. Uma reportagem aqui da Jéssica Gonçalves, repórter da Rádio Nacional Brasília. Estava ontem na Agência Brasil, e você confere daqui a pouquinho também no Rural em Cima da Notícia. Exatamente, 7 horas 30 minutos já. o intervalo e a gente volta já com essas e outras informações, falando também de esporte aqui no Rural, em cima da notícia. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou? Ligue 77-98116-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-99900-3456. Fale com Ademildo. A Web Rádio Rural FM e TrioCJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Dia 3,99. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Nossa visão é importante e devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade bem ver. Ótica Daniela é o melhor pra você. Ótica Daniela tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações. Ligue 98135-7220. 98135-7220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 9965-6006. FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Floresvaldo no telefone 11 99313 9224. Atenção, atenção! Mensagem importante. Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio ruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você. Com você. Com você. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77-3431-2198. FS Autopeças, Avenida Juscelino Kubitschek 284, Pituba, Poções. Carlito Júnior. Ok, estamos de volta, são 7h36, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h36, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio ruralfm.net, amiga do homem do campo. A parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. 7h36 agora. Sequência aqui do Rural em Cima da Notícia. A informação agora é a seguinte: Jornada das Águas vai investir 6 bilhões de reais na recuperação de bacias. Reportagem da Jéssica Gonçalves, repórter da Rádio Nacional, e estava ontem essa informação lá na Agência Brasil. E você confere aqui no Rural em Cima da Notícia, às 7h37, 7h37. O presidente Jair Bolsonaro afirmou nesta segunda-feira que o governo vai divulgar os detalhes da extensão do auxílio emergencial ainda nesta semana. O novo valor ainda não foi informado, mas, segundo Bolsonaro, foi definido no último sábado durante reunião com os ministros da Economia e da Cidadania. Se Deus quiser, nós resolveremos essa semana a extensão do auxílio emergencial. Como devemos resolver também essa semana a questão do preço do diesel. As soluções não são fáceis, mas nós temos a obrigação de mostrar a origem do problema e como resolvê-lo. O anúncio do lançamento do programa Jornada das Águas foi feito na cidade de São Roque, em Minas Gerais. É nesse município, dentro do Parque Nacional da Serra da Canastra, que fica a nascente histórica do Rio São Francisco, um dos mais importantes cursos d'água do país e da América do Sul. Durante o evento, também foi divulgado um investimento de quase 6 bilhões de reais para a revitalização de bacias. Em 10 dias de viagem pela região do semiárido, o ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho, vai apresentar e entregar obras de infraestrutura, preservação e recuperação de nascentes e cursos d'água, saneamento, irrigação e apoio ao setor produtivo e aos municípios. Nós alocamos mais de 70 milhões de reais para fazermos as desapropriações, os projetos ambientais, a construção das agrovilas e das pontes lá no Jequitaí, junto com a bancada de Minas Gerais. Mas agora estaremos assinando aqui uma PMI, que é um chamamento público para permitir que, a exemplo do marco do saneamento, a iniciativa privada possa se ombrear com o governo federal e transformar em realidade a barragem de Jequitaí, tão esperada e sonhada pelo norte de Minas Gerais. Nos 9 estados do Nordeste que serão visitados nos próximos dias, o governo vai entregar ou iniciar obras e projetos para viabilizar a infraestrutura hídrica necessária para que a água chegue às regiões mais secas. Em Pernambuco, por exemplo, será inaugurado o ramal do Agreste, que levará água a mais de 2 milhões de pessoas em 68 cidades da região. O investimento total da obra é de 1 bilhão e 600 milhões de reais. No Ceará, será anunciada a construção do ramal do Salgado, que vai beneficiar quase 5 milhões de pessoas em 54 municípios, com investimento de 600 milhões de reais. Na Paraíba, será entregue o último trecho do projeto de integração do Rio São Francisco. As obras de revitalização e preservação dos recursos hídricos do país também vão contar com recursos previstos no processo de capitalização da Eletrobras. Só nas bacias do Rio São Francisco e do Rio Parnaíba serão investidos 3 bilhões e meio de reais ao longo de 10 anos. A Jornada das Águas vai terminar no município de Propriá, em Sergipe, no dia 28 de outubro. Da Rádio Nacional em São Roque, Minas Gerais, Jéssica Gonçalves. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7h40 em Poções da Bahia. Bom dia, 7h40. Obrigado aí a Jéssica Gonçalves pelas informações. Tem sequência aqui o Rural em cima da notícia. A informação agora é a seguinte, olha, Itanagra fica em primeiro lugar no quesito saúde e bem-estar em prêmio Cidades Excelentes. O município de Itanagra, no agreste baiano, ficou em primeiro lugar no estado em quesito de saúde e bem-estar no prêmio Bandeirantes Cidades Excelentes de 2021. A iniciativa vem da parceria entre a Rede Bandeirantes e o Instituto Aquilar e é direcionada a todos os municípios do país. Segundo o prefeito Marcos Sarmento, a conquista é resultado do esforço da equipe de saúde liderada pelo secretário Amarildo Schurman. Conforme a organização, a avaliação seguiu critérios a exemplo da cobertura estratégica de saúde da família, expectativa de vida ao nascer, número de profissionais da saúde por 1.000 habitantes, proporção de internações sensíveis à atenção básica, ISAB, casos de óbitos por Covid-19 por 1.000 habitantes. A entrega do prêmio ocorreu nesta quarta-feira, dia 20, às 19h30, em Salvador. O prêmio Bandes Cidades Excelentes, iniciativa da incentiva, melhor dizendo, a melhoria da realidade dos municípios brasileiros através das boas práticas da gestão pública. Então tá aí, Tanagra fica em primeiro lugar no quesito saúde e bem-estar em prêmio Cidades Excelentes. Parabéns aí à cidade de Itanagra. 7h42, agora 7h42. E falando ainda de cidades, cidades baianas têm até o dia 5, para divulgar plano de adequação ao SIAF. Essa informação estava ontem no Bahia Notícias e você confere também aqui no Rural em cima da notícia. Olha, as cidades da Bahia que ainda não apresentaram o plano de ação para adequação às novas regras de qualidade estabelecidas pelo Sistema Único e Integrado de Execução Orçamentária, Administração Financeira e Controle, o SIAFIC, tem um C no final aqui, SIAFIC, o software de contabilidade pública tem o dia 5 de novembro para apresentar o documento. De acordo com a União dos Municípios da Bahia, a UPB, a medida tem o objetivo de implantar um padrão mínimo de qualidade para o sistema, está previsto no Decreto Federal número 10.540, de novembro de 2020. Ainda de acordo com a UPB, até agora apenas 170 dos municípios baianos apresentaram um cronograma das ações de adequação que devem ser implementado a partir de janeiro de 2023. O plano deve ser disponibilizado aos órgãos de controle interno e externo, assim como divulgado nos sites oficiais dos municípios na internet para conhecimento e eventuais sugestões do público. A UPB lembrou que o objetivo do decreto federal, ao definir um padrão mínimo de qualidade uniformizado para o SIAFIC, é da maior transparência e permitir um melhor acompanhamento sobre a execução orçamentária, administração financeira e controle de todos os entes federativos. Isto, além de facilitar o planejamento, em função da confiabilidade das informações, irá agilizar eventuais negociações de empréstimos ou transferências voluntárias entre os entes federados. Por esta razão, aqueles que não se adequarem no prazo estabelecido estarão sujeitos a eventuais prejuízos. O software de contabilidade pública compreende um conjunto de rotinas, processos, procedimentos e requisitos para o funcionamento da execução orçamentária, administração financeira e controle dos entes da federação. De acordo com a UPB, além de um banco de dados único, o SIAFIC também possui um sistema único, centralizado e compartilhado por todas as entidades de uma mesma unidade federativa, o que permite a uniformização dos dados contábeis. Assim, a novidade trazida pelo decreto é que, a partir de janeiro de 2023, todas as entidades de um município, prefeitura, câmara e descentralizadas, deverão utilizar o mesmo software de contabilidade que deverá obedecer ao padrão estabelecido no decreto. Este software também, por determinação do decreto, será mantido e gerenciado pelo Executivo. Então tá aí essa informação importante, hein? As prefeituras têm até, as cidades baianas, melhor dizendo, têm até o dia 5 para divulgar o plano de adequação ao SIAFIC. Muito bem, 7 horas e 45 minutos, agora 7h45, é hora do intervalo. Na volta ao último bloco, você confere aqui. Luiz Eduardo Magalhães, trabalhadores são mantidos reféns e 120 toneladas de milho são roubadas. É a matéria do seu Adevaldo Figueiredo já. E 62% da população reduziu o uso de veículos devido ao aumento dos combustíveis, diz pesquisa. Ainda falta falar de esporte, né? Não pode esquecer, daqui a pouquinho você confere aqui no Rural em cima da notícia. A hora certa, agora 7h46, a gente volta já. Érica Explosão, tudo em celulares, vem comprovar. Érica Explosão é o seu lugar. Vem pra cá. Tem bolsas e malas, tem maquiagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 98130-3463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria R$ 3,99, açúcar vida R$ 3,85, feijão granel novo R$ 6,49, café toda hora R$ 3,99, leite Piracanjuba 800 gramas R$ 26,99, suco Trinque R$ 65 centavos, molho tomate 2 quilos R$ 7,50, extrato tomate quero R$ 1,99, 4 pães por R$ 1,00, bebida láctea Olá R$ 3,99, papel higiênico novo R$ 1,99, creme dental Oral B R$ 1,79, água sanitária Mimo R$ 1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Peu Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Peu Supermercado. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou? Ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-003456. Fale com Ademildo. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços: bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue, fone zap 77 3431 2198. FS Autopeças, Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa, são 7h51 em Poções da Bahia, 7h51. Esse é o Rural em Cima da Notícia. O último bloco do programa de hoje, né? Terça-feira, 19 de outubro de 2021. Deixa eu agradecer aqui o Jorge Santos, também já está ligado. Valeu, Jorge, obrigado pela sintonia. Vá curtindo e compartilhando a gente aí sempre. O Jorge Santos também, o Wagner Oliveira. O Wagner, eu não sei se esses dias ele está em São Paulo ou está em Cansanção. Informa aí, Wagner. Wagner Oliveira também está ligado, curtiu a gente aqui. Valeu! 7h52, a informação agora é a seguinte, vamos falar de esporte. Vamos lá, Série A do Campeonato Brasileiro, tivemos um jogo ontem, né? Um jogo que fechou aí a 27ª rodada, foi o jogo São Paulo e Corinthians, e deu São Paulo 1-0 para cima do Corinthians ontem no Morumbi às 20 horas. Foi o jogo que fechou aí essa rodada. A liderança do Atlético Mineiro 56, segundo o Flamengo 46, terceiro Fortaleza 45, quarto Flamengo 43 pontos. Zona de rebaixamento tem Juventude, Sport, Grêmio e Chapecoense. Chapecoense lanterninha, 20ª colocada com apenas 13 pontos. Já a Série B, já estamos aí na 31ª rodada, já teve um jogo dessa rodada, foi ontem, né, o jogo Vila Nova e CRB. Ficaram no 0-0. Nesta segunda-feira, portanto, às 20 horas, Vila Nova 0, CRB também 0. E nesta terça-feira segue aí a 31ª rodada da Série B, com o jogo Londrina e Goiás, né? Hoje, produção, hoje exatamente, às 19 horas. E hoje tem também Curitiba e Sampaio Correia. Londrina e Goiás, Curitiba e Sampaio Correia. Na quarta-feira, Botafogo e Brusque, lá no Newton Santos, em Engenhão, às 20h30. Aí depois pula para sexta-feira, os outros jogos na sexta, tem 2 jogos na sexta, depois jogos no sábado e no domingo, fechando aí essa 31ª rodada. O Vitória joga no sábado, vai pegar o Brasil de Pelotas em casa. Vitória e Brasil de Pelotas no Barradão, sábado às 16h30. A liderança do grupo... a liderança da Série B é do Curitiba, 54 pontos, seguido pelo Botafogo, segundo, 52, terceiro Goiás, 51, quarto Avaí, 50 pontos. Zona de rebaixamento tem Londrina, Vitória, Confiança e Brasil de Pelotas. O Vitória é 18º com 29 pontos. Essa é a situação da Série B do Campeonato Brasileiro. Muito bem, 7h54. Agora é hora de acionar o seu Adevaldo Figueiredo. Ele vai trazer a seguinte informação. Luiz Eduardo Magalhães: trabalhadores são mantidos reféns e 120 toneladas de milho são roubadas. O seu Adevaldo Figueiredo chega com a informação então agora às 7h54. Seu Adevaldo Figueiredo, bom dia. Bom dia, Carlito Júnior, bom dia, Rádio Rural, bom dia, TrioCJ.net, bom dia, Poções, bom dia, Bahia. É, seu Carlito Júnior, olha só, Carlito. 6 homens que trabalhavam em uma fazenda nas proximidades da cidade de Luiz Eduardo Magalhães, na bacia do Rio Grande, foram feitos refém neste domingo, dia 17, por homens armados com metralhadoras, revólver, que invadiram o local. Uma carga com 120 toneladas de milho foi roubada, mas ninguém ficou ferido. Conforme divulgou o portal G1, um dos proprietários da fazenda chegou a ver 2 caminhões bitrem estacionados na frente da fazenda, por volta ali das 18h50, mas não achou que era assaltante. Os homens encapuzados invadiram durante a noite o espaço e fizeram 6 funcionários refém. Os proprietários da fazenda informaram que os funcionários ficaram amarrados em um cômodo por 2 horas. Por volta da meia-noite, os assaltantes desarmaram os homens e obrigaram que eles fossem embora. Isso além, Carlito, desses pilantras fazer as pessoas de refém, né, funcionários de refém, né, ainda ameaçando, e depois, né, ainda rouba a carga, as cargas, e ainda não foi encontrada ainda, e nem vai encontrar. Esses mequetrefes, eles já têm o comprador certo, né? Eles já têm os compradores certinho, que tem que pegar e meter na cadeia esses trapaceiros sem vergonha, viu? Isso não vale nada. Uns trabalham e outros vagabundos vêm lá e roubam, né? É o fim da picada. Tinha que passar o bitrem em cima desses vagabundos aí. Valeu, Carlito Júnior, um bom trabalho, um bom dia. Valeu, seu Adevaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então amanhã com mais informações aqui no Rural, em cima da notícia. O oferecimento é do TrioCJ.net, web rádio, blog, carro de som. 7h56, agora 7h56. Deixa eu ver, vai dar para voltar a falar de esporte aí, produção, rapidinho. Série D, nós estamos aí na semifinal. Jogos definidos, Atlético do Ceará e Campinense se enfrentam no primeiro jogo, domingo, 24/10, e no segundo jogo, 31/10. Aparecidense e ABC se enfrentam no sábado, 23/10, primeiro jogo, e o jogo de volta, 30/10, aí, a semifinal da Série D. Já a Série C, estamos aí na terceira rodada, grupo D. Tivemos Manaus 1, Ipiranga também 1, Tombense 1, Novo Horizontino 2. A liderança do grupo D é do Novo Horizontino com 6 pontos, segundo Manaus 5, terceiro Tombense 4, quarto Ipiranga 1 ponto. O grupo C, tivemos aí a terceira rodada fechando no sábado, com os jogos Ituano 3-1 para cima do Paysandu e o Criciúma empatando com o Botafogo da Paraíba 0-0. A quarta rodada vai acontecer no sábado, 23, Paysandu e Ituano, Botafogo da Paraíba e Criciúma, também no sábado, dia 23/10. O grupo C tem a liderança do Ituano com 6 pontos, segundo Criciúma 5, quarto Botafogo da Paraíba 2 pontos, terceiro, melhor dizendo, e quarto Paysandu 2 pontos. Essa é a situação da Série C do Campeonato Brasileiro. Muito bem, 7h58, deixa eu ver aqui, Copa do Brasil, vamos ter os jogos só no dia 20, aliás, já amanhã, né, professor, já semifinal, jogos de ida amanhã, dia 20, na Copa do Brasil. Atlético Paranaense e Flamengo se enfrentam às 21h30, amanhã, dia 20 de outubro, e também amanhã, Atlético Mineiro e Fortaleza, no Mineirão, às 21h30 também. São jogos de ida. Jogos de volta, 27 de outubro, no Maracanã, às 21h30. E também 27 de outubro, no Castelão, às 21h30, Fortaleza e Atlético Mineiro. Copa do Brasil aí, também na sua reta final. Que mais, produção internacional? Nós temos aqui o Libertadores e Copa Sul-Americana, né? Deixa eu ver aqui, Libertadores já está definido aí, produção, Libertadores já, a final será no sábado, 27 de novembro, só o mês que vem. Palmeiras e Flamengo fazendo aí a final da Libertadores. Deixa eu ver aqui, A Copa Sul-Americana vai abrir aqui, não, professor? Deixa eu ver. Sul-Americana. Chegou aqui. Sul-Americana, a final vai acontecer só o mês que vem também. Sábado, 20 de novembro, no Centenário, Atlético Paranaense e Bragantino estão na final aí da Sul-Americana. Muito bem, 7h59, um minuto ainda tenho para trazer a última informação. Olha, 62% da população reduziu o uso de veículos devido ao aumento dos combustíveis, diz pesquisa. Uma pesquisa realizada pela Paraná Pesquisas revelou que 62,5% dos brasileiros diminuíram a utilização do veículo particular devido ao aumento dos combustíveis em todo o país. Outros 37,5% afirmam que não reduziram o uso dos veículos. Os dados foram divulgados nesta segunda-feira, dia 18. No Nordeste, 60% da população afirma que reduziu a utilização dos veículos. Para a realização da pesquisa, foi utilizada uma amostra de 2.300 habitantes em 26 estados e no Distrito Federal, em 208 municípios brasileiros. O trabalho de levantamento dos dados foi feito através de entrevistas pessoais telefônicas não robotizadas com habitantes com 16 anos ou mais de 26 estados e Distrito Federal durante os dias 12 a 15 de outubro de 2021. A amostra apresenta confiança de 95% para uma margem estimada de erro de aproximadamente 2% para os resultados gerais. Então tá aí, 62% da população reduziu o uso do veículo devido ao aumento dos combustíveis, diz pesquisa. E com essa informação finalizamos o Rural em Cima da Notícia desta terça-feira, 19 de outubro. A gente volta então amanhã com mais informações aqui, sempre no oferecimento do TrioCJ.net, Web Rádio, Blog Carro de Som. 8h01. Deixa eu agradecer o pessoal aqui que veio a gente ao vivo no Facebook, Carlito Locutor, e nas web rádios CJ.net, ruralfm.net, o Matias Dantas, o seu Adevaldo Figueiredo, Edileuza Santos, Giló Barbosa, Fagner Pinheiro, Zé Valdo Neto, Giovanni Campos, Wagner Oliveira, Jorge Santos, Carlos Mazem e quem mais, produção? Jorge Santos aqui, já falei. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Adelso Souza também curtiu a gente aqui. A Márcia Silva foi os últimos a curtir aqui o nosso programa. Valeu, gente, obrigado a todos pela sintonia. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Lembrando que das 10 às 11 da manhã a gente repete o programa lá no canal Carlito B. Santos. Você que não conseguiu acompanhar tudo aqui, pode ver lá das 10 às 11 da manhã, YouTube, canal Carlito B. Santos. Muito bem, aqui na CJ.net segue a programação. Daqui a pouquinho tem mais notícias curtas aí no Rádios News. E dentro de tudo um pouco tem também notícias de esporte. Lá na ruralfm.net segue a programação com o seu Adevaldo Figueiredo. Um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20x50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou? Ligue 77 981 16 4010. Fale com Tony do Feijão ou 77 999 003456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Nossa visão é importante e devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade bem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77 99965 6006, 9965 6006. FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Floresvaldo no telefone 11 99313 9224. Atenção, atenção! Mensagem importante. Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio ruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77 3431 2198. FS Autopeças. Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções.